que menciona, de placas que alertem para o fato de que a violência doméstica é crime e dá outras providências. De 11 de fevereiro de 2020. Autoria, vereadora jovem Ana Clara Andrade. Quórum de votação, maioria simples. Senhor presidente, sem mais por momento. Solicito também à senhora secretária que faça a leitura das indicações. Indicação números CJ01-2020, Divinópolis, 2 de março de 2020. Esmo senhor vereador jovem Júlio César dos Santos, presidente da Câmara Jovem de Divinópolis. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Jovem, a vereadora jovem que o presente subscreve requer, nos termos regimentais, e depois de ouvido o soberano plenário, que se solicite da devida comissão da Câmara Municipal de Divinópolis o encaminhamento ao ex-mo senhor prefeito municipal, Galileu Teixeira Machado, de solicitação de destinação da estrutura metálica do antigo camelódromo para a construção da sede da Associação dos Moradores do bairro Copacabana. Júlia Coelho Paim, vereadora jovem. Indicação número CJ02 de 2020. Divinópolis, 2 de março de 2020. Ex-mo senhor vereador jovem Júlio César dos Santos, presidente da Câmara Jovem de Divinópolis. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Jovem, a vereadora jovem que o presente subscreve requer, nos termos regimentais e depois de ouvido o soberano plenário, que se solicite da devida comissão da Câmara Municipal de Divinópolis o encaminhamento ao ex-mo senhor prefeito municipal, Galileu Teixeira Machado, de solicitação de capina e limpeza das ruas do bairro Copacabana, serviço de patrulhamento para melhoria das estradas do bairro. Júlia Coelho Paim, vereadora jovem. Indicação número CJ03 de 2020. Divinópolis, 2 de março de 2020. Ex-mo senhor vereador jovem Júlio César dos Santos, presidente da Câmara Jovem de Divinópolis. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Jovem, a vereadora jovem que o presente subscreve requer, nos termos regimentais e depois de ouvido o soberano plenário, que se solicite da devida comissão da Câmara Municipal de Divinópolis o encaminhamento ao ex-mo senhor prefeito municipal, Galileu Teixeira Machado, de solicitação, abertura de uma unidade de PSF com atendimento odontológico no bairro Copacabana para o atendimento dos moradores. Júlia Coelho Paim, vereadora jovem. Não havendo inscritos para a tribuna livre, passaremos aos pronunciamentos dos senhores vereadores. Primeiro vereador inscrito, vereador jovem Júlio César dos Santos. Passa a palavra para a vice-vereadora jovem Júlia Coelho. Ok. Eu não sei o que falar, que bosta. É sério, eu não sei, eu não consigo. Passo a palavra para o presidente Júlio. Eu não consigo falar o nome dele. Tá. Passo a palavra ao vereador jovem Júlio César dos Santos para o seu pronunciamento. Ai, eu não dou conta de falar, gente. Boa tarde a todos que estão assistindo. Gostaria de falar sobre a verba que as escolas recebem do governo. Normalmente, a merenda, a cada ano, ela vai diminuindo a verba. Ano passado, a escola estadual Joaquim Nabuco recebeu o equivalente a R$ 115 mil no início do ano para a verba da merenda. Esse ano, o valor foi diminuído para R$ 105 mil. O que é interessante é que, por mais que seja o valor alto, se a gente dividir por todos os anos letivos, para cada aluno, esse valor fica aproximadamente 35 a 40 centavos a merenda para cada aluno por dia. E o interessante é que nós vemos vereadores aqui nessa casa querendo, digamos, melhorar o próprio lanche aqui, sendo que os alunos das escolas tanto municipais quanto estaduais recebem tão pouco para se alimentarem durante
durante as aulas. Então, o que eu gostaria de pedir era que colocassem a mão na consciência e pensassem que por que deveria dar um lanche maior para aqueles que ficam aqui tão pouco tempo do que para aqueles que estão lá quase todos os dias estudando para tentar fazer desse país um lugar melhor. Obrigado. Retorna à presidência o vereador jovem Júlio César Santos. Obrigado. Convido para fazer uso da tribuna livre o senhor vereador Jefferson Silva de Oliveira Júnior. Senhor presidente, permissão para falar sentado. Permitido. Boa tarde a todos que estão nos assistindo pelo YouTube ao vivo. Bom, o que eu vim falar foi sobre a sinalização da faixa de pedestre, porque em muitos lugares não há faixa de pedestre. Isso tem em um lugar aqui, que é na Getúlio Vargas, em que de um lado tem a faixa de pedestre, que os carros são obrigatórios a parar, e do outro tem a rampa acessível para cadeirantes, mas não tem a faixa. Isso torna um pouco difícil, né, para passar do outro lado, para passar para o outro lado da rua, e que também muitos lugares aí a sinalização é muito pouca, não há placas indicando quando deve atravessar, uma placa escrito pare, e respeitar muito, porque na região onde eu moro tem a TV Integração. Quando eu estudava na escola lá perto, o povo que dirige cada TV Integração passava muito rápido, e tem um limite de velocidade, mas não tem a placa indicando que ali há um limite de velocidade. Então, isso não é muito respeitado em vários locais, principalmente em porta de escola. Muito obrigado. Obrigado, senhor vereador. Passo agora a palavra para a vereadora jovem Ana Clara Andrade. Dia 24 de fevereiro, fez 129 anos da promulgação da primeira Constituição Republicana do país, a Constituição de 1891. Ela aparentava ser justa, liberal e democrática. Liberal porque excluía o poder moderador, que basicamente podia mudar qualquer decisão de qualquer outro poder, legislativo, judiciário, faz. E democrática porque excluía o voto censitário, que era uma prática que eles adotavam, que excluía algumas pessoas de exercer o direito do voto. Porém, de forma implícita nessa Constituição, as mulheres não poderiam votar. E ainda mendigos e analfabetos não eram considerados eleitores. Mas, mesmo assim, através de brechas na Constituição, mesmo sem a promoção que... Se hoje em dia já existe pouca promoção para participação popular na política, antigamente tinha menos ainda. E as mulheres que queriam votar tinham que procurar por brechas na Constituição de 1891 para conseguir alguma coisa. Assim, aquelas que tinham título científico podiam votar, e assim por diante. Foi com a brecha na Constituição de 1891 que conseguiram a fundação do Partido Republicano Feminino. Porém, apenas em 1934 que as mulheres puderam realmente votar. Isso relacionado à participação das mulheres na política. Porque, ainda com toda a evolução que a gente tem em 2020, mesmo com a Lei Maria da Penha e tudo mais, ainda entre 2010 e 2017, segundo o Instituto Igarapé, 1 milhão e 200 mil mulheres sofreram violência no Brasil.
E 90% dessas mulheres que sofreram violência no Brasil foram por conhecidos. E ainda, o artigo 216-A do Código Penal, que fala sobre o crime de assédio sexual, 97% das mulheres adultas com mais de 18 anos já sofreram assédio em transporte público e privado no Brasil. Isso segundo o Instituto Patrícia Galvão. Ou seja, ainda em 2020, a gente precisa cada vez mais criar políticas públicas para resguardar os direitos das mulheres e conseguir um pouco e tentar garantir o que está na Constituição realmente. Por isso que eu apresentei um projeto de lei que fala sobre a fixação de cartazes, que altera, na verdade, uma lei de 2011, que fala sobre a fixação de cartazes em determinados estabelecimentos. Ela aumenta o número de estabelecimentos e também coloca junto no inscrito que deve haver no cartaz a violência contra a mulher. Muito obrigada. Agradeço a senhora vereadora jovem Ana Clara Andrade. Agora, muito obrigado aos tribunos. Agora eu chamo para o pronunciamento a vereadora jovem Júlia Coelho Paim. Senhor presidente, permissão para falar sentado. Concedida. Vou falar sobre um problema decorrente na infraestrutura de Divinópolis, que são os buracos que atrapalham a transição dos carros e podem ocorrer acidentes. E o mato alto, que também atrapalha a passagem de pedestres e a visão dos motoristas. Agradeço agora os tribunos, a vereadora jovem Júlia Coelho. E, agora passando à segunda parte do trabalho, solicito à senhora secretária que faça leitura dos projetos da ordem do dia. Senhor presidente, não há projetos na ordem do dia. Passa a terceira parte dos trabalhos, agradecemos a presença de todos e declaramos encerrada essa reunião ordinária da Câmara Jovem de Divinópolis. Boa tarde a todos.